Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como jogar o som de uma Smart TV Samsung 4K, a série 8000. A minha TV é 65 polegadas, mas vai funcionar para qualquer uma, de 50, 65, a configuração é a mesma. Então você vai precisar de um conversor como esse e o cabo óptico, como esse aqui, ó. Então vamos encaixar ele aqui. Você vai precisar também do cabo RCA. Cabo RCA que vai jogar o som para sua caixa de som amplificada. Coloca o vermelho no vermelho, branco no branco e também aqui o cabo de energia. Vou dar uma pausa no vídeo e mostrar lá atrás da TV onde é que fica o encaixe do cabo óptico. Aqui na TV você vai encaixar o cabo aqui próximo dessa entrada HDMI. É esse cabo aqui, cabo óptico. Encaixado aqui. Agora vamos para a configuração do áudio na TV. Dá mais uma pausa no vídeo aqui. Aqui na sua caixa de som você vai encaixar também o cabo RCA. Aqui, como já está encaixado, o branco e o vermelho. Branco no branco, vermelho no vermelho. Agora vamos partir para o mais importante, a configuração do áudio da TV para que o som passe para a caixa de som amplificada. Aqui com o controle remoto, você vai apertar na casinha aqui e com a tecla de movimentação para a esquerda, você vai levando até ali, ao menu de configurações. Dá um OK. Aí aqui na TV, você baixa aqui até som. Dá um OK. Aí leva ali, ó. Olha, eu já escolhi aqui. Você escolhe para essa segunda opção aí, óptico. Dá um OK. Saindo tudo. Agora vamos apertar aqui para uma música no YouTube. Aumentar o som aqui na caixa de som. Pronto, o som já está aqui. Aumentar mais o volume. Diminuindo o volume. Aumentando.
Bem, aqui na minha funcionou normal. Espero que na sua aí funcione também. E esse foi o vídeo de hoje.